Esta semana estudaremos a alma de 30 a 31, a virtude da palavra de Deus. As palavras têm um poder muito grande. Sejam elas usadas para o bem ou para o mal. Nestes capítulos, aprenderemos como as palavras de Cristo tiveram um efeito muito poderoso no coração das pessoas. Em Alma 31:5, lemos que a palavra teve um efeito mais poderoso na mente do povo do que a espada ou qualquer outra coisa. Muitos islamanitas foram convertidos a Cristo por meio da pregação de pessoas como Alma, Amuleque e os filhos de Mosias. Através de suas palavras, eles experimentaram uma poderosa mudança de coração. Nós, na igreja e em nosso lar, podemos desfrutar da palavra de Deus quando participamos de nossas aulas da primária ou quando realizamos a noite familiar e também quando lemos as escrituras. Porém, assim como hoje, naquela época haviam pessoas que tentavam confundir os outros com suas palavras. Em certa ocasião, um homem chamado Corior chegou à terra de Zaraenla. Corior não acreditava em Jesus Cristo e ensinou ao povo que não deveriam acreditar nele também. Ele enganou as pessoas, fazendo-as acreditar que era impossível Jesus vir à terra, e muitas pessoas foram convencidas pelas palavras de Corior a se tornarem más. Corior tentou pregar ao povo de Amon e também na terra de Gideão, mas o povo não quis ouvi-lo. Eles então o levaram até Alma, que era o sumo sacerdote. Alma perguntou a Corior se ele acreditava em Deus. Ele disse que não, e tentou convencer Alma a lhe mostrar um sinal. Caso contrário, ele não acreditaria em Deus. Alma disse-lhes que os profetas e as escrituras eram sinais de Deus. Alma também lhe disse que os planetas, a terra e tudo que nela há testificam que existe um Deus. Mas Corior continuou a recusar-se a acreditar e insistiu em ver um sinal. Alma disse que o sinal seria que Deus deixaria Corior mudo. Corior, a partir daquele momento, não conseguiu mais falar e confessou que sabia que existia um Deus. Ele escreveu que sempre soube que existia um Deus e implorou a Alma para que ele pudesse falar novamente. Alma disse que o Senhor decidiria se devolveria ou não a voz a Corior. Corior foi morar com os Zoramitas. Um dia, enquanto mendigava, foi atropelado e morreu. Com essa história, aprendemos muitas coisas. Hoje, há muitas pessoas que tentam nos convencer de que Deus não existe. Mas, como disse Alma, todas as coisas testificam de um Deus único, de um Criador Supremo. Corior queria ver sinais para acreditar, mas um testemunho não vem através de sinais ou provas, mas sim através da fé em Jesus Cristo. Para termos um testemunho, devemos nos esforçar para estudar a palavra de Deus e colocá-la em prática. Podemos orar por um testemunho de Deus, e Ele nos dirá, através do Espírito Santo, que isso é verdade. O Espírito Santo testifica-nos por meio de sentimentos e pensamentos que o Senhor vive. Além disso, guardar os mandamentos nos traz felicidade. Pense nisso. Você acredita que mentir, roubar ou fazer qualquer outra coisa ruim traz a verdadeira felicidade? Com certeza não. A verdadeira felicidade só vem quando guardamos os mandamentos e somos honestos. Amamos os outros, servimos ao próximo e fazemos o que o Senhor nos ordenou. Havia um povo no livro de Mórmon chamado de Zoramitas, que se afastaram da verdade e não acreditavam em Jesus Cristo. Alma e seus companheiros foram à terra dos Zoramitas para pregar-lhes a palavra de Deus.
Eles descobriram que os oramitas oravam em uma plataforma bem alta, chamada Rameampton, onde as pessoas subiam todas as semanas para dar graças a Deus. Mas suas orações não eram verdadeiras, não vinham do coração. Além disso, depois de orarem, eles não voltavam a falar sobre Deus nem a guardar os seus mandamentos durante a semana. Vemos dois problemas aqui. Primeiro, nossas orações devem ser sinceras e humildes. Todos nós precisamos da ajuda do Senhor. E todos os seus filhos no mundo são amados por Ele. Em segundo lugar, ser membros da igreja não significa ir à igreja aos domingos e esquecer-se de Deus durante o resto da semana. Na verdade, é exatamente o contrário. Durante a semana, devemos continuar a fazer tudo o que aprendemos na igreja. Assim, teremos o seu espírito e poderemos desfrutar todos os dias das bênçãos do Evangelho. Agora vamos às perguntas. Questão 1. Quem tentou convencer a alma a lhe mostrar um sinal? Opção A. Amon. Opção B. Corior. Ou opção C. Corianton. Muito bem. A resposta correta é a opção B. Corior. Questão 2. O que Corior começou a ensinar ao povo? Opção A. Que Cristo viria. Opção B. Que Cristo não viria. Ou opção C, que profetas são servos de Deus. Muito bem, a resposta correta é opção B, que Cristo não viria. Questão 3. Qual foi o sinal que Corior recebeu? Opção A. Ele ficou cego. Opção B. Ele ficou surdo. Ou opção C, ele ficou mudo. Muito bem, a resposta correta é opção C, ele ficou mudo. Questão 4. Qual era o povo que orava em cima de uma torre? Opção A, zoramitas. Opção B, molequitas. Ou opção C, lamanitas. Muito bem, a resposta correta é opção A, zoramitas. Questão 5. O que aconteceu no final da história de Corior? Opção A. Ele se converteu e foi feliz para sempre. Opção B. Virou um mendigo, foi atropelado e morreu. Ou opção C. Ficou muito rico. Muito bem. A resposta correta é opção B. Virou um mendigo, foi atropelado e morreu. Questão 6. Como falamos com o Pai Celestial? Opção A. Por mensagens de texto. Opção B. Pelas redes sociais. Ou opção C. Por meio da oração. Muito bem. A resposta correta é opção C. Por meio da oração.